Só 28 jogadores na história do Fluminense chegaram, completaram 300 partidas com a camisa tricolor. No dia que você completa 300 jogos, finalmente sai um gol. Sim, muito emocionado nesse jogo, feliz demais, porque 300 jogos ia ser meu 25º gol pelo Fluminense. Agradeço primeiramente Jesus Cristo, minha família e os torcedores tricolores por todo o carinho nesse quase 7 anos de clube.